R$ 50.000 foi o valor que pagamos nessa casa de leilão e vamos reformá-la para vender por pelo menos R$ 500.000. Tudo vai depender se essa casa vai ficar tão bonita quanto estamos imaginando. Vocês teriam coragem de comprar uma casa assim? Depois de uma bela limpeza, é necessário reformar essa fachada. Queremos manter um pouco do padrão, mas mudar totalmente o estilo. Acreditamos que é isso que vai valorizar de fato essa casa. Aqui o trabalho não para. Vamos para cima com tudo. Acho que compensou pagar tão barato numa casa que ninguém queria. Esse investimento está valendo a pena. Quanto vocês acham que estamos gastando com essa reforma? Acho que essa casa será a referência do bairro. Olha a cor que vamos colocar nela. Com certeza vai chamar muita atenção. Queria saber se vocês têm coragem de fazer uma pintura dessa na casa de vocês. Coloquem nos comentários. Agora sim a gente pode falar que isso é uma casa de verdade. Vocês gostaram dessa transformação? Lembram como era essa casa quando a gente chegou? Tenho certeza que tem gente que vai ser muito feliz aqui. Como faz muito tempo que não faço isso, vou mostrar como ficou a parte interna para vocês. Já deixaram um like no vídeo? Isso nos ajuda a continuar crescendo. Espero que vocês tenham gostado e obrigado por acompanharem até aqui. Até um próximo vídeo, pessoal. Não deixem de nos seguir.